O governo federal entregou 96 quilômetros de novas pistas na BR-414. O trecho restaurado entre Niquelândia e Assunção de Goiás recebeu mais de 44 milhões de reais em investimentos. Segundo o ministro da Infraestrutura, a rodovia vai garantir desenvolvimento para a região. Trazer uma estrada, no final das contas, significa trazer prosperidade. A gente vai facilitar a vida daqueles que aqui exploram a atividade econômica, que tentam trazer emprego, que tentam desenvolver uma atividade que vai beneficiar toda a região.